bracinhos, dedinhos, as pernas. Coração, tá vendo? Eita, ai meu Deus. Oh, meu Deus. Pia, como bate. Ô, música, hein? Ah, essa é a melhor música do mundo. Que beleza. 160 batimentos por minuto. É um atleta, rapaz. Só tem um, né, doutor? Por favor, não diga que tem dois, não, viu? Chega pra ir não. Tudo perfeito. Graças a Deus. Olha o bracinho. O bebê já se mexendo. O pai tá agitado. Tô achando parecido comigo. Você viu como são a emoção dela. Bater aqui. Bate nele, né? Por isso que ele Ei, começou a se rapaz. agitar. É sim, meu pai já tá se mexendo direto.